que vai lhe ajudar. Existe um amigo que vai lhe ensinar que o problema drogas merece atenção. E para manter seu saldo é preciso dizer não. Proerd é o programa, Proerd é a solução. Lutando contra as drogas, ensinando a dizer não. Cultivando o amor próprio, controlando a tensão, pensando nas consequências, resistindo à pressão. É como amar a própria vida e as drogas dizer não. Quem ensina é amigo, mas é sua decisão. Proerd é o programa, Proerd é a solução. Lutando contra as drogas, ensinando a dizer não. Existe um programa que vai lhe ajudar. Existe um amigo que vai lhe ensinar que o problema drogas merece atenção. E para manter-se a salvo é preciso dizer não. Proerd é o programa, Proerd é a solução. Lutando contra as drogas, ensinando a dizer não. Proerd é o programa, Proerd é a solução. Lutando contra as drogas, ensinando a dizer não.